Bem-vindo ao canal Transformação com Ho'oponopono. Neste novo amanhecer, respire fundo e perceba. Você acaba de receber mais uma chance. Uma nova página está diante de você. Vamos preenchê-la com fé. Agora, repita comigo com o coração aberto. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Mais uma vez. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Amado Jesus, obrigado por esta nova oportunidade. Apaga de mim o peso dos erros passados. Renova minhas forças e minha esperança. Obrigado, Jesus. Eu confio em ti. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Senhor, que hoje eu recomece com leveza, com coragem para mudar e com humildade para aprender. Que cada novo passo seja teu. Repita comigo com confiança em cada palavra. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Obrigado, Jesus, por ser o autor de todos os recomeços. Contigo, cada fim é só um novo começo. E a tua graça me cobre, me guia e me sustenta. Eu confio em ti. Eu descanso em ti. Eu te amo com todo o meu coração. Agora, respire fundo mais uma vez. Traga à sua mente aquilo que você deseja iniciar. E repita, com fé. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Jesus, que este novo ciclo seja cheio de luz. Que eu não tenha medo de tentar outra vez. E que meu coração permaneça firme em ti. Obrigado, Jesus. Eu confio em ti. Eu te amo. Obrigado, Jesus. Eu confio em ti. Eu te amo. Obrigado, Jesus. Eu confio em ti. Eu te amo. Se esta oração te inspirou, escreva nos comentários. Obrigado, Jesus. E compartilhe com alguém que também precisa recomeçar. Inscreva-se no canal Transformação com Ho'oponopono para começar cada dia com fé e coragem. Que a esperança de Cristo renove seu coração. E que o Ho'oponopono seja sua força para recomeçar. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Amém. Respire e continue repetindo comigo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo.
Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito.
Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor,
Me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe.
Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato.
Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo.
Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito.
Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor,
Me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe.